coisa. Bota, está nada. Estamos bonito, está. Que mano. Bonito, bonito, está teu. Bonito, está para. Bota. Bota, eu está bonita tua. Bonito, boa, boa, boa. Como é? Tá tua lata. Lata, mas tua. Já na dia. Vai, vai, na cidade está. Está pera, vai, vai. Boa, boa. Já, já. Logo, logo, logo.